O massacre de Eldorado dos Carajás, no Pará, completa hoje 16 anos. Mais de 100 pessoas estavam envolvidas no crime e apenas duas foram condenadas, mas estão em liberdade. O Outro Olhar conta como ocorreu esta história. A produção é da Brigada Audiovisual da Via Campesina e do MST. Desterrados de seu sopro de vida, aterrados, terrorizados, terra que a terra torna. O massacre de Eldorado dos Carajás continua impune, né? Os companheiros que tombaram, né? Tombaram em prol da luta pela terra e os mandantes do massacre continuam soltos. Então, a nossa jornada de luta de abril também vai denunciar, né, a impunidade desse massacre, que foi uma grande tragédia para o Brasil. Dia 17 de abril é um dia de resgatar a memória desses companheiros que tombaram, mobilizar, né, os 24 estados que o Movimento Sem Terra está organizado, e é uma jornada que a gente quer pautar para toda a sociedade, a nossa luta em defesa da reforma agrária, mas também em defesa de uma alimentação saudável, em defesa de um outro projeto de desenvolvimento para o campo.